Vocês já viram uma árvore que fica toda amarelinha assim? É uma árvore que tem no morro assim, tem um monte lá naquele morro lá, ó. Onde a gente e vê lá. E lá que eu sempre vejo quando eu tô lá no balanço. É, essa planta é o garapuvu. Ela, essa sementinha aqui, ó. Ela vem dentro dessa casinha aqui, já viram? Sim, eu sempre tô vendo isso. E o que é que tem aqui dentro? Essa semente. Ah, semente. O que que é uma semente? Uma árvore. Cavalo. Uma árvorezinha. É certo. Isso mesmo, aqui dentro tem uma árvore bem pequenininha, porque esse aqui é o filhote do garapuvu, ó. Você sabe que há muito tempo atrás as pessoas que viviam aqui na ilha de Florianópolis plantavam isso aqui, sabe pra quê? Sabe pra quê que eles plantavam? Pra fazer canoa. O índio, quando vivia aqui há muito tempo, quando o filho nascia, ele plantava uma semente dessa aqui, pra quando ficasse grande, ele fazia uma canoa pra ele. Daí o filho dele podia ir lá pescar lá na lagoa também. Essa história é a história do velho garapuvu. Uma família morava na beira da lagoa. E aí a mãe virou pro menino e falou: meu filho, tu vai ter que aprender também a pescar igual seu avô fazia. Ai mãe, mas o meu avô já me ensinou a pescar. Eu já sei, eu só não tenho uma canoa. Ele sonhou com o vô dele. E o vô conversava com ele e dizia pra ele, sabe o quê? Ensinou a ele como fazer uma canoa. Ele dizia assim: meu neto, você tem que escolher uma árvore, nem tão velha e nem tão nova. Nem tão grande, muito menos pequena. O tronco dela tem que ser tão grande, olha o tamanho do tronco, ó. Olha só, tem que ser tão grande, tão grande, tão grande que você não consegue abraçar, de tão grande. E aí você pega o machado bem pertinho do chão e vai batendo, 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 batendo até cortar. Como que ela foi feita? Como que foi feita a canoa? Como vocês acham que cortava a árvore no meio? Machado. Tinha que cortar a árvore no meio e depois tinha que cavocar até ficar oca. Aí, o menino sonhou, sonhou, sonhou. E quando ele acordou, ele pensou: nossa! E ele olhou lá e sentiu assim uma alegria muito grande de ver aquela árvore. Garapuvu? São os garapuvus. Canoa. Quem que sentou aqui, ó? No abraço da árvore, ó. Olha que gostoso. Eu já passei. Eu já passei. Eu não abracei. Eu tô vindo te abraçar. Um passarinho. Uma borboleta. A gata come folha pra ver a borboleta. Quando a semente cai lá de cima do garapuvu, lá do alto, olha só o que acontece com ela. Essa foi legal. Ela vai voando e vai caindo bem longe para nascer. Joga na nuvem. Eu posso mancar? Eu posso mancar? Pode. Faz um buraquinho com o dedinho. Lá no fundo. Assim? Isso. E volta lá. Pode ser puta. A ponta cresce. Mas já deu. Quanto tempo eu vou esperar nossas pontas crescerem? A gente vai ter que esperar mais ou menos um mês. Se a semente nasce, todos os planetas crescem assim. A curiosidade move o mundo e desperta a criatividade. Ela surge pela indagação, pela busca do desconhecido, pelo surpreendente. Como se cada dia fosse uma nova descoberta. O olhar da eterna criança traz desafios e modifica a realidade, com atos inseparáveis da ação e da reflexão.
é a curiosidade que faz o mundo girar.